Vamos estudar sobre a ausculta cardíaca e vamos começar pela primeira bolha cardíaca B1. B1, então, é o som produzido no início da sístole ventricular, quando os ventrículos começam a se contrair, e ela representa o fechamento das válvulas atrioventriculares, as válvulas que ficam entre os átrios e os ventrículos, mitral e tricúspide. Por que que eu disse que representa o fechamento das válvulas atrioventriculares? Porque acreditamos que o som não ocorre somente pelo fechamento dessas válvulas, mas sim por vibrações que ocorrem no sistema cardíaco após o fechamento das válvulas, principalmente devido às cordas tendíneas e os músculos papilares. Cordas tendíneas e músculos papilares são estruturas anatômicas que servem para auxiliar nesse fechamento das válvulas atrioventriculares. Elas ficam localizadas aqui, normalmente, corda dentina e músculo papilar, válvula mitral, válvula tricúspide. E quando essas válvulas se fecham, as cordas começam a vibrar e essas vibrações, assim como as cordas de um violão, causam o som, que reverberam por todo o tecido cardíaco, tanto do lado esquerdo quanto do lado direito. É assim que a B1 é produzida, pelo fechamento das válvulas atrioventriculares e pela vibração dessas cordas tendíneas e músculos papilares, que reverberam pelo músculo cardíaco. Então, a primeira coisa que devemos saber é quando colocamos o estetoscópio no tórax do nosso paciente, diferenciar o que escutamos, o que é B1 e o que é B2. Sempre vamos ouvir um tum-tá, tum-tá, tum-tá. Como sabemos o que é B1 e o que é B2? Então vamos comparar B1 com B2. Se compararmos B1 com B2, B1 é mais grave, tem uma duração maior e o mais fácil ele é junto da sístole, porque ele representa o início da sístole ventricular. Então, se palparmos o pulso do nosso paciente, quando sentirmos o pulso no nosso dedo e ao escutarmos o som que vem junto do pulso é B1, tá? E é um som de alta frequência, tanto B1 quanto B2 são sons de alta frequência, então nós escutamos com o diafragma do nosso estetoscópio, não é com a cânula, é com o diafragma do nosso estetoscópio, tá? Então, onde que melhor vamos ouvir B1? B1 representa o fechamento da válvula mitral e tricúspide. Então tem dois sons juntos, quando a mitral fecha e quando a tricúspide fecha. Normalmente elas fecham quase juntas, por isso que ouvimos um som só. Mas se tivermos um adiantamento, se a válvula mitral fechar antes ou a tricúspide fechar depois, vamos ter dois sons diferentes, o que chamamos de desdobramento de B1. Um trum-tá, trum-tá, ao invés de tum-tá, tum-tá. Vamos ver as causas desse desdobramento de B1 logo logo. Lembra que eu falei que ocorre pelas vibrações das cordas tendíneas e dos músculos papilares? Não é só pelo fechamento das válvulas por si só? E esse vibramento, essas vibrações das cordas dentíneas vão passar por todo o músculo cardíaco do lado esquerdo quando vemos a válvula mitral. Então, onde melhor vamos ouvir a B1? Vai ser onde tem maior massa do músculo esquerdo, ventricular esquerdo. Então vai ser no ápice cardíaco, não vai ser em cima da válvula mitral, vai ser no ápice cardíaco. Esse ápice cardíaco normalmente fica no quinto espaço intercostal, na linha hemiclavicular. Então, temos o nosso paciente, vamos utilizar nossa mão, colocar no quinto espaço intercostal, na linha hemiclavicular, e ver onde que sentimos o coração bater na nossa mão mais forte. Onde sentimos o coração bater na nossa mão mais forte é o ictus cardíaco, é lá onde vamos colocar nosso estetoscópio, né? O diafragma do nosso estetoscópio, e lá vai ser o foco mitral, lá onde vamos escutar melhor B1. Depois, vamos atrás do foco tricúspide, porque representa tanto o fechamento da mitral quanto o da tricúspide.
O da tricúspide, então, vai ser na massa ventricular direita. Normalmente fica no quarto espaço intercostal, no eixo parasternal, logo à esquerda do externo do osso externo. Esse é o foco mitral e o outro é o foco tricúspide. E quando falamos de B1 e B2 também, devemos sempre ver dois quesitos. A intensidade de B1, se esse som está mais alto, se está mais baixo, ou se está intercalando entre alto e baixo, e o desdobramento, que é aquilo que eu disse para vocês, que ou a válvula mitral fecha antes, ou a tricúspide fecha um pouco depois, e o som se separa. Tem dois sons em um só. Em B1, a intensidade é mais importante que o desdobramento. E em B2, o desdobramento é mais importante do que a intensidade. Mas alterações acontecem nas duas bolhas cardíacas. Então, quando falamos de B1, queremos mais saber sobre a intensidade de B1. E vamos falar então quando aumenta a intensidade de B1. Quando ouvirmos um tum-tá, um som muito mais alto de B1 do que de B2. O que leva ao aumento da intensidade de B1? Então, é basicamente quando os folhetos, o mitral e o tricúspide, estão mais separados antes do início da sístole ventricular. Quando, como vimos, ocorre pelo fechamento das válvulas atrioventriculares, certo? Essas válvulas aqui, quando elas fecham, formam B1, o som de B1. Então, é no início da sístole. Para entendermos o início da sístole, temos que lembrar como que funciona a diástole. Então, se fizermos aqui só o coração esquerdo, o átrio esquerdo, o ventrículo esquerdo e aqui a aorta, certo? E a válvula mitral aqui. Como que ocorre a diástole? A diástole é dividida em três partes. A parte de enchimento rápido, que quando abre a válvula mitral e o sangue que está aqui no átrio desce de forma rápida. A fase de enchimento lento, onde aqui esse sangue já passou e começa a vir o sangue lá dos vasos pulmonares. E a fase ativa, ou seja, quando tem a contração do átrio. O átrio contrai e joga o restinho de sangue que tem dentro do ventrículo. Então, a fase de diástole é dividida em enchimento rápido, enchimento lento e a fase ativa da contração atrial. E ao passar dessas fases, o ângulo de abertura dos folhetos da válvula mitral vai se diminuindo. A fase de enchimento rápido, como vem muito sangue, as válvulas vão estar muito abertas. E com o passar, elas vão se fechando. A fase de enchimento lento ela já está um pouquinho mais fechada. E na fase de contração atrial, ela está mais fechadinha. Se a sístole começar nessa fase, quando o átrio está contraindo, as válvulas vão estar quase fechadas, o som vai ser menor. Se a sístole começar nessa fase de enchimento rápido, ou seja, as válvulas ainda estão muito separadas, quando elas se encontrarem, quando elas se chocarem, vão fazer um som muito maior. Então, quanto mais separadas estiverem esses folhetos, maior vai ser o som, maior vai ser a intensidade. E o que levaria, então, ao início da sístole nessa fase de enchimento rápido? O intervalo PR curto. Então, quando estudarmos eletrocardiograma, vamos entender que esse intervalo entre a onda P e o início do complexo QRS é o finzinho da diástole e aqui vai ser o início da sístole. O complexo QRS é o sístole ventricular. Então, quanto menor essa separação no intervalo PR, antes vai ocorrer a contração ventricular, mais separados vão estar os folhetos, maior vai ser o som, com mais intensidade vai ser o som, tá? E quais são, então, as causas de PR curto? Principalmente são as síndromes de pré-excitação ventricular. Seriam o Wolff-Parkinson-White e o Longnon-Levine Syndrome, tá? São duas síndromes onde a condução elétrica passa por fora do nó atrioventricular e tem uma pré-excitação do ventrículo antes da excitação pelo nó atrioventricular. Vamos lembrar aqui?
Então vou fazer aqui o coração direito, só pra gente ter, tá? Aqui a cava e aqui vai ser a pulmonar. Onde que fica o nó sinusal? Fica em cima do átrio direito. Ele que vai mandar estímulos. Aqui entre os átrios dos ventrículos nós temos uma camada de tecido fibroso que impede a estimulação elétrica que passe, e temos o nó atrioventricular, que vai ser o único local no coração sadio onde vai passar esse estímulo. O nó atrioventricular é responsável por uma condução lenta, ou seja, tem essa pausa aqui, que é justamente o intervalo PR, para que ocorra a contração dos átrios e depois, só que os átrios contraem, ocorra a contração dos ventrículos. Se tiver alguma falha desse eixo fibroso aqui que impeça o estímulo elétrico para passar para os ventrículos, vai ter uma síndrome de pré-excitação ventricular. Na síndrome de Wolff-Parkinson-White, o feixe é o feixe de Kent. É um feixe que passa por aqui. Então, depois que tem a contração do átrio, o estímulo elétrico vai passar por esse feixe de Kent e vai estimular a contração do ventrículo esquerdo antes do átrio ventricular. Ou seja, a válvula mitral ainda vai estar bem aberta, vai causar um aumento da intensidade. E a síndrome de Langerhans-Levy, o feixe que era estudado, mais estudado era o feixe de James. Hoje em dia tem algumas controvérsias se é o mesmo feixe de James ou se é alguma outra patologia, mas seria mais ou menos a mesma ideia. Vai ser um feixe que vai estimular diretamente o ventrículo. Essa estimulação do ventrículo vai diminuir o intervalo PR. Na síndrome de Parkinson-White vai fazer até a onda delta, diminuindo o intervalo PR, pré-excitando o ventrículo, com a válvula mitral mais aberta, fazendo um aumento de B1, aumento da intensidade de B1, tá? Outra causa de síndrome de PR curto é uma taquicardia. A fase de diástole é uma fase de relaxamento, ou seja, uma fase passiva. Se a gente tem taquicardia, ou seja, se aumenta a frequência do nosso coração, a fase que vem antes seria a fase da sístole. Então, a sístole vai acontecer nas fases iniciais da diástole. Na fase de enchimento rápido da diástole, vai ter um aumento da separação dos folhetos, vai aumentar a intensidade, vai ter B1 mais alta, certo? Então, essa é a principal causa de aumento de intensidade de B1, o aumento do grau de separação dos folhetos, causado por síndrome de PR curto, Wolff-Parkinson-White, Langerhans-Levy ou taquicardia sinusal. Mas tem outras causas para B1 estar com intensidade maior. Pode ser um hiperdinamismo cardíaco, ou seja, o coração está batendo com uma força maior. Se bate com uma força maior, fechamento das válvulas vão ter mais intensidade, vai ter uma vibração maior, o som de B1 fica maior. Quais são as causas de hiperdinamismo cardíaco? Seriam febre, ou um exercício físico, uma questão de ansiedade, ou até mesmo o uso de inotrópicos como a dobutamina. Tudo isso vai aumentar a força contrátil do coração, levando ao aumento de B1. Outras causas podem ser uma valvopatia. Então, se tivermos tanto uma estenose mitral ou tricúspide nas fases iniciais, o que acontece? Que na estenose mitral ou tricúspide, as válvulas têm dificuldade em se fechar. Se é no início, elas ainda conseguem se fechar, mas se fecham de forma mais lenta. Ou seja, aquilo que eu disse antes, que na fase de enchimento rápido elas vão estar mais separadas e com o passar dos momentos da diástole elas vão se fechando, cada vez vão ficando mais próximas, numa estenose mitral ou tricúspide inicial, elas não vão ficando mais próximas. Elas vão continuar separadas. Se continuarem separadas no início da sístole, que quando elas finalmente se fecham, elas vão bater com um grau de separação maior, aquilo que eu falei agora há pouco, e vai aumentar a intensidade de B1. Por isso que nas estenoses das válvulas atrioventriculares iniciais causa um aumento de B1. E por último, quando temos um quadro de magreza extrema, ou seja, tem pouco tecido entre o coração
e o nosso estetoscópio, vamos auscultar as bolhas cardíacas, tanto B1 quanto B2, com maior intensidade. Essas são as causas de aumento de intensidade de B1. E quando tem diminuição da intensidade, o que acontece? O raciocínio é o inverso. Se no aumento da intensidade o grau de separação dos folhetos está muito grande, na diminuição o grau de separação dos folhetos está muito perto. Ou seja, ocorre todas as fases da diástole cardíaca, ou seja, de enchimento rápido, de enchimento lento, a contração atrial, tanto os folhetos da válvula mitral quanto da válvula tricúspide vão estar bem pertinho, quase se fechando, e aí sim que elas vão se fechar, fazendo um B1 com intensidade baixa. Então, ao contrário, no aumento da intensidade, que seria uma síndrome de PR curto, menor que 120 milissegundos, aqui seria uma síndrome de PR longo, maior que 200 milissegundos. E quais são as causas disso? Seriam a bradicardia sinusal, ao contrário do ataque cardíaco, e um bloqueio atrioventricular de primeiro grau. O bloqueio atrioventricular de primeiro grau é literalmente um PR longo, quando a onda P está afastada do complexo QRS. Quando a onda P está afastada do complexo QRS, é um afastamento fixo, ou seja, todo batimento cardíaco tem esse afastamento da onda P por complexo QRS. BAV de primeiro grau, bradicardia sinusal, vão levar a uma diminuição da intensidade de B1. Então, quando vamos escutar B1, vamos ver um tum-tá, tum-tá. Vamos ver um B1 com intensidade menor. Outras causas seriam o hipodinamismo, ou seja, o coração está batendo mais fraco, num choque cardiogênico, quando tem um infarto, a coisa do miocárdio, quando tem célula cardíaca, miocárdio cardíaco lesado, e numa insuficiência cardíaca, certo? Então, e temos as valvopatias. Algumas valvopatias podem causar diminuição da intensidade de B1. A estenose mitral ou tricúspide no estado mais avançado, quando elas já estão calcificadas, o que acontece? A válvula, de novo aqui o coração, né? A válvula mitral tricúspide vai estar calcificada, ela não vai fechar. Se ela não fecha, se tem uma estenose da mitral grave, ela não fecha. Se não fecha, o som que escutamos da B1 é só pelo fechamento da tricúspide. Então vai ser um som menor, mais abafado. Uma insuficiência mitral, ou seja, ela fecha, mas ela acaba voltando aqui. Então tem uma vibração menor das cordas tendíneas. E a causa de insuficiência aórtica. A insuficiência aórtica pode levar sim a uma diminuição da intensidade de B1. E vamos entender o motivo agora. É puramente anatômico. A válvula aórtica está aqui, ó, do ladinho da válvula mitral, tá? Se tem uma insuficiência, ela fica aberta quando devia estar fechada, ou seja, no começo da sístole. Se ela está aberta, esse folheto posterior da válvula aórtica vai estar aberto e vai empurrar o folheto anterior da válvula mitral na fase de enchimento rápido, tá? Então o sangue está passando aqui. É para o folheto estar bem aberto, só que ele não consegue estar aberto porque tem esse folheto aqui da válvula aórtica que está insuficiente que fica empurrando o folheto anterior. Se empurra o folheto anterior, quando ocorrer a contração, a sístole ventricular, vai ter um grau de separação menor. O folheto anterior vai estar mais perto do folheto posterior. Vão bater uma intensidade menor, vai fazer uma diminuição de B1. E as causas anatômicas, assim como um paciente com uma magreza extrema vai ter um aumento de bolhas cardíacas, aquele paciente com obesidade, com tecido adiposo, vai dificultar a passagem desse som, vão ter um abafamento de bolhas. Quadros de derrame, derrame pericárdico, derrame pleural, também leva a um abafamento dessas bolhas. Um quadro de pneumotórax, mesma coisa, a ar tem dificuldade em passar o som, vai ter um abafamento dessas bolhas. Um paciente depressístico que tem um quadro de enfisema pulmonar vai ter muito ar retido no pulmão, esse ar dificulta a passagem do som, vai ter um abafamento também de B1 e B2.
Muito bem, vimos as causas de aumento de intensidade de B1, vimos as causas de diminuição da intensidade de B1 e quais são as causas de variação da intensidade de B1. Se a variação da intensidade de B1 tem uma dissociação entre a contração do átrio e a contração do ventrículo, é isso que temos que pensar. Por quê? Porque o ventrículo está contraindo em fases diferentes da diástole, ou seja, tem um momento que o ventrículo contrai que a válvula mitral vai estar bem aberta, tem momento que o ventrículo contrai que a válvula mitral vai estar mais fechada. Então vai ter momentos que vai ter um aumento de intensidade de B1 e momentos que vai ter uma diminuição da intensidade de B1. Qual que é essa dissociação entre a contração do átrio ventrículo e BAVT? Então, bloqueio atrioventricular total, ou de terceiro grau, leva a uma variação da intensidade de B1. Um quadro de fibrilação atrial, ou seja, tem vários estímulos atriais e do nada um passa para o ventrículo. Então, pode um passar no momento de fase de enchimento rápido ventricular, causar um aumento de B1. Pode passar no estímulo no momento de fase lenta de enchimento ventricular, vai ter um abafamento de B1. Então, fibrilação atrial. Uma taquicardia ventricular ou uma extrasístole ventricular. Por algum motivo, o ventrículo resolve contrair por estímulo próprio. Então, vai contrair em uma fase diferente de enchimento ventricular, levando ao aumento de intensidade e diminuição de intensidade. Uma variação da intensidade de B1. Então, vimos aumento de intensidade de B1, as causas disso, diminuição da intensidade de B1, as causas disso, e a intensidade variável de B1 e as causas disso. Agora falta vermos o desdobramento de B1, que, como já vimos, o som a B1 é causada por um fechamento da válvula mitral e da válvula tricúspide. São duas válvulas diferentes, que ocorrem quase simultaneamente, por isso que formam um som só. Mas se a válvula mitral fechar antes, ou se a válvula tricúspide fechar depois, vai ter uma separação desses sons. Vamos ouvir dois sons diferentes. Ao invés de ouvir um tum, tá, tum B1, tá B2, tum, tá, ouviremos um trum, tá. Turum, fechamento de válvula mitral e tricúspide, e tá, de B2, tá? Então, quais são as causas de fechamento de desdobramento de B1? Seria causas que levam ao adiantamento da válvula mitral ou um atraso da válvula tricúspide. O que leva a válvula mitral a fechar antes? O intervalo EQR curto, nós já vimos. As síndromes de pré-excitação ventricular normalmente levam Wolff-Parkinson-White, Levin, levam fechamento, levam uma contração no ventrículo esquerdo antes do ventrículo direito, certo? Então, o ventrículo esquerdo vai contrair antes, vai ter o fechamento da válvula mitral antes e depois leva ao fechamento da tricúspide. Então, no Wolff-Parkinson-White, vamos ter um aumento de intensidade de B1 e um desdobramento de B1. Um trunta, tá? Então, síndrome de PR curto, pré-excitação ventricular, leva ao adiantamento da válvula mitral, desdobramento de B1. E o que atrasa o fechamento da tricúspide? E aí seriam outras causas. Um bloqueio de ramo direito, tá? Então, se temos um bloqueio de ramo direito, a contração do ventrículo direito vai ser mais demorada. O ventrículo esquerdo vai contrair, o ventrículo direito vai demorar para contrair, vai atrasar o fechamento da válvula tricúspide, vai ter um desdobramento de B1. Outras causas seriam, por exemplo, a comunicação intraatrial. Se tem uma comunicação intraatrial, o sangue com shunt da esquerda para a direita, o sangue que era para ir para o ventrículo esquerdo vai para o ventrículo direito. Se vai mais sangue para o ventrículo direito, ele tem que trabalhar mais para tirar esse sangue dele, para contrair, vai demorar mais para ele contrair. Vai ter um desdobramento de B1 por uma comunicação intraatrial. E por último, se tivermos uma estenose tricúspide. Nós vimos que as estenoses nas fases iniciais levam ao aumento de intensidade porque elas têm uma dificuldade em fechar. Se tem dificuldade em fechar, vai demorar mais para fechar. Tá? Então vai ter tanto um aumento da intensidade quanto uma lerdeza, uma demora para fechar, um desdobramento. E para a estenose de tricúspide levar
há um desdobramento de B1, na teoria não pode ter uma estenose de mitral. Porque se tiver uma estenose de mitral, as duas vão demorar para fechar, vão fechar quase juntas, vai ter o B1 normal, tá? Então, quais seriam as causas de estenose de tricúspide? A mais comum de todas é a doença reumática. O problema da doença reumática é que ela comete mais válvulas cardíacas esquerdas. Então, para ter um comprometimento da tricúspide, já tem comprometimento da mitral, já tem comprometimento da aórtica, certo? Para depois ter da tricúspide. Para ter um isolado da tricúspide por doença reumática é mais difícil, mas pode acontecer. Outras causas de estenose de tricúspide isolada seriam as doenças carcinoides. O que são as doenças carcinoides? São tumores neuroendócrinos que liberam substâncias, normalmente câncer hepático, do fígado, liberam substâncias prostaglandinas no nosso organismo que passam no sistema cardiovascular e chegam no lado direito do coração. Essas substâncias vão irritar as válvulas do lado direito, causando estenose. Então pode sim ter uma estenose de tricúspide sem nenhum quadro de estenose do lado esquerdo por causa dessas doenças carcinoides, tá? Principalmente câncer hepático. E por que não acomete o lado esquerdo? Porque essas prostaglandinas, essas citocinas que são liberadas pelos cânceres, são inativadas ao passarem pelo pulmão. Então, quando chega no lado esquerdo, no coração esquerdo, elas já passaram pelo pulmão, não acometem as válvulas do lado esquerdo. Então, pode sim ter uma estenose tricúspide isolada, sem comprometimento das válvulas esquerdas, por doenças carcinoides. São esses tumores endócrinos que causam fibrose endocárdica progressiva, principalmente do lado direito do coração. Tá? Muito bem. Então, fizemos a revisão, vimos o que é B1, onde escutamos B1, o que aumenta a intensidade de B1, o que diminui a intensidade de B1, o que alterna a intensidade de B1 e o que leva ao desdobramento de B1. Então agora estamos sabendo quase tudo de B1, quase tudo, que temos que voltar aqui nos focos mitral e tricúspide para entendermos. Então, sempre que vamos auscultar um paciente, queremos saber a ausculta cardíaca do paciente, vamos começar no foco mitral. Vamos fazer esse combinado aqui entre mim e vocês. A gente vai começar no foco mitral. Por que no foco mitral? Primeiro que é o ápice cardíaco, ou seja, vai ser o lugar mais fácil da gente entender onde que é, porque na palpação, aquilo que eu falei mais cedo. Vamos entender onde que é o ictus cardíaco e lá vamos colocar o nosso diafragma do estetoscópio. Quando a gente está no foco mitral, a gente quer ouvir B1, mas a gente quer ouvir o componente mitral de B1. Então, o que a gente vai focar? Intensidade de B1. Eu quero colocar lá, primeiro eu vou diferenciar B1 de B2, daqueles componentes que eu falei. Diferenciei B1 de B2, eu estou focando em B1, quero saber como é que está a intensidade de B1. Está normal? Está aumentada? Está diminuída? Está variando? A partir daí, a gente vai ver as causas lá que a gente já revisou. Depois a gente vai para o foco tricúspide, no quarto espaço intercostal, no eixo parasternal. Ao chegar ao foco tricúspide, agora a gente mudou o nosso foco, porque no foco tricúspide a gente vai ouvir tanto o componente mitral quanto o componente tricúspide. Porque mitral, pelo coração esquerdo tem muito mais músculo do que o coração direito, a gente vai ouvir em todos os focos cardíacos, vamos ouvir o componente mitral de B1. Mas o componente da tricúspide B1 a gente vai ouvir melhor no foco tricúspide. Então, o que a gente quer saber no foco tricúspide? Se tem desdobramento de B1. É isso que a gente quer saber. Então, colocou o diafragma no foco mitral, eu quero saber a intensidade de B1. Mudei para o foco tricúspide, tá, agora eu quero saber se tem desdobramento ou não de B1. Tá? E se tem desdobramento ou não de B1, pode ser difícil de diferenciar de outros sons, tá? Vamos estudar esses outros sons em estudos mais futuros, mas seriam basicamente B4 e o estalido de abertura, aqueles cliques sistólicos, tá? Que são sons que também
são sistólicos, ou seja, ficam perto de B1 e longe de B2, tá? Então, em B4 ocorre, a gente vai estudar mais pra frente, mas ocorre quando tem um ventrículo hipertrofiado e o átrio tem que se contrair com muita força para jogar o sangue para o ventrículo. Esse esforço atrial e esse sangue que sai com uma força maior causa um som, que é o som de B4. É um som de baixa frequência, ou seja, diferente de B1 e B2. E a gente vai ouvir melhor com a campânula do estetoscópio. Lembra da campânula do estetoscópio? Aqui. A fase do diafragma do estetoscópio é a campânula ou sino do estetoscópio, o bell em inglês. E com a campânula que a gente vai ouvir melhor tanto B3 quanto B4. Então, se a gente escuta um som no foco tricúspide, que eu acho que é desdobramento de B1, eu vou trocar, eu vou usar a campânula e vou colocar no foco mitral. Se quiser, pode até colocar o paciente de decúbito lateral esquerdo. Se a gente ouvir melhor esse som com a campânula no foco mitral, é B4. Tanto que esses sons B4 e B3 a gente quase não consegue ouvir com o diafragma, só com a campânula, tá? E os estalidos de abertura, o estalido de abertura a gente também vai estudar, mas ocorre com a abertura das válvulas semilunares, ou seja, com a pulmonar e com a aórtica, com a aórtica e com a pulmonar, tá? Também ela se abre na sístole, né? Então é um som pertinho de B1. Essas válvulas estão doentes e por isso que quando elas abrem, elas causam um som de abertura. Só que a gente vai ouvir melhor esses sons nos focos das válvulas semilunares. Ou seja, o estalido de abertura da pulmonar a gente vai ouvir melhor no foco pulmonar e o som de estalido do foco da válvula aórtica a gente vai ouvir melhor no foco aórtico. Ou seja, o som que a gente ouvir na válvula tricúspide, onde melhor escuta na válvula tricúspide, que a gente acha que é desdobramento de B1, é porque é desdobramento de B1 mesmo. Por isso que eu falei, foco mitral, vamos ouvir intensidade de B1. Tricúspide, se tem ou não desdobramento de B1. Se a gente ouvir algum som que parece desdobramento de B1, mas não é no foco de tricúspide, não é desdobramento de B1. Pode ser B4, pode ser estalido de abertura. E com isso, fechamos nossos estudos de primeira bolha cardíaca. Obrigado.